nos estúdios de Walt Disney. Aí vem um furacão, vem emoção, vem corrida e avião, vem sensação. Velhos castelos, belos duelos, até o sul. São os caçadores de aventuras. Todos eles são grandes figuras. Nossos amigos. A vida é como um furacão, aqui em Patópolis, muitos laser e avião, e turmas muito forte, resolvem tudo, são corajosos. DuckTales, precisando é só chamar os DuckTales, se pintar perigo.